Olá, meus amigos, e hoje encontramos Pupunis neste alojamento aqui, que é o Ocean Studio. Estão aqui a ver, não é? Que é aquele, ficamos ali em cima, alojamento local, que é aqui o número 4. Subimos umas escadas e lá em cima temos o apartamento. Chegamos aqui o carro, podemos ver aqui o largo agora. Estão a ver aqui o Santuário de Nossa Senhora dos Remédios, ali à frente, que é aqui mesmo aqui ao pé da... Ok? Aqui este aqui está, já fomos lá cima por acaso ver, com a proprietária, está mesmo porreirinho o alojamento. Ora, é aqui esta porta, vamos aqui a ver. É que temos aqui, Fernanda. Vamos a ver aqui o número do apartamento. É o alojamento local, o número de telefone da senhora, para marcarem se quiserem, número 4. Aqui tem no booking, mas se quiserem sempre alugam um bocadinho mais baratos. Então vamos lá entrar e vamos lá ver o apartamento por dentro. Eu tenho aqui a chave. Tem. A gente tem que ver onde é que tu cabes. Se calhar o Kevin vai ter que dormir lá daquele canto e a gente dormir cá na... Sim, rapaz do frigorífico, é isso mesmo. Que eu gosto muito de acordar de noite e comer e petiscar um bocadinho. Gosta de petiscar. Sim, espera um bocadinho que para mim tenho que fazer o filme. Vamos lá, ligar aqui. Ah, está ligado. Temos aqui, sim, higienizar a mão. Janela. Temos uma chave desta porta. Vamos subir. O apartamento fica em cima. Isto é a propriedade, né? Fica aqui e nós vamos por aqui. Esta parte, esta porta aqui já é nossa. Fechamos aqui a porta, não é? Aqui é a nossa. Com gel, a luz é aqui que se liga e desliga. Aqui temos outro interruptor aqui e outro interruptor ali, ok? Subir, que é mais privacidade, podemos também meter isto aqui, se quisermos. Aquilo ali dá ali para uma varandinha. Estão a ver? Já vamos ali baixo ver. Vamos já ver agora. Esta varanda. Está aqui as chaves, duas chaves. E é aqui, vamos aqui. Podem tomar aqui o café da manhã, se quiserem. Estamos aqui. Olá! Temos aqui o carro, como estão a ver, a chave de polícia está ali perto também, aqui esta parte também é uma polícia, temos aqui praia e tudo aqui à volta. Vamos lá entrar outra vez, para cima. Subimos, aqui as escadas, até faz-se bem, quadro elétrico. Muito bem, no nosso lado em cima do aquecedor, tal, vamos lá ver aqui mais para trás para ver tudo bem. Agora temos duas camas individuais, como estou aqui a ver, a senhora já ofereceu três águas logo, mas é três pessoas, e daquele lado temos uma cama de casal. Pronto, mais, vamos para este lado aqui primeiro, agora ligar as luzes, tá, estava ligada já. Então, vamos lá ver aqui, estão a ver aqui a cama. Uhum. Aqui as almofadinhas. Neste lado temos, de conveniência, temos aqui o micro-ondas, que é isto, a máquina do café, uma placa, outro micro-ondas e o lavatório, a placa. Aqui no armário temos, podem ver todos os utensílios, caixotes para reciclar. Aqui deste lado mais higiene, aqui deste algum chás para temperos, podemos usar tudo, não é? O aquecimento, uma mesa para comermos, aqui temos uma máquina de lavar a louça, de lavar a roupa, extintor, esta cama, esta aqui, onde o proprietário diz, pronto, é acesso reservado, que é onde o proprietário guarda as mantas e isso, pronto, é para guardar, ok, tudo bem.
Ali uma televisãozinha. LED, cama, como estamos a ver. Frigorífico. Agora, marca. Congelo tudo lá dentro. E aqui, frigorífico. Agora, deste lado, até liga. Temos ventilação, chuveiro. Vamos ver, aí estou eu. Tudo legal, fixe. Agora vamos lá ver o que é isto. O higiene, o coso, gel, a sanita. Isto é o que é para a roupa suja. E temos aqui no móvel, temos uma vela, o secador e as gavetas estão com isso junto. Vamos ali, ok. O tapete porreirinho por causa da chuva, a cabeça do chuveiro para não escorregarmos também, tudo pensado, né? Quando saímos da cama, temos os tapetezinhos, como estão a ver, bem porreirinho. O que é que acham? Agora, visto lá para fora, cá de cima, vamos ver como é que abrimos isto. Isto agora abre-se. Aqui está. Assim. Não, puxar isto, se calhar. Vamos lá ver. Aqui deste lado, como estão a ver, agora, já com a luz aberta, estou a ver agora já muito mais iluminação. Aqui os aparelhos todos que já tinha mostrado há pouco, está um pouco mais escuro. Até espremedor tem. Trituradora, açúcar, dá para passar com umas belas férias aqui em Peniche. E temos esta é a vista aqui do quarto. Vamos ver. Estão a ver lá o fundo? O mar? Dá para ver o mar. Aqui em Peniche tem um Aldi e este tem um Intermarché e este tem mais coisas. Eu não vi bem, mas depois é só ver, procurar na internet, está lá o resto das coisas. Bom, deixa eu ver agora vamos fazer aqui o teste da cama. Puxei para o lado. Epa, fofinha, esta aqui é daquelas macias, é para isto. Deixa a marca das mãos. Cabe na perfeição, como estão a ver. É fofinha, olha para aí. Tecido. Epa, é um espetáculo. Para quem vem, pelo menos às vezes vem os dentistas, tipo aqui quatro raparigas, dividem as camas, assim uma pessoal, dá para dividir e não se paga muito, pronto, acho que é o ideal. Para o pessoal. Bom, espero que tenham gostado aqui deste alojamento de Peniche e continuem no canal, vejam o resto dos alojamentos que nós temos. Obrigado por assistir. Até já. Chegamos a mais um dia e agora. Não falta nada. Não, chegamos mais um dia e vamos agora até às Berlengas. Ficamos aqui alojados, ali naquela porta onde ela está. E estão a ver a nossa vista aqui. Correr tudo bem, impecável. A nossa casa fica para o lado de lá, não é aqui para este lado. Temos uma varandazinha, tudo impecável, tudo bom. Ok, então vamos lá. Continuem-nos a acompanhar até às Berlengas.